a hora tentando encontrar o bioma de... Mano! Finalmente! Mano, finalmente encontrei o bioma de costela! Mano, eu já tava 45 trilhões de anos mergulhando e finalmente eu vou voltar pra casa. Ué, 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 ué. Oxi, cadê minha casa? Eu tô perdida! Mano, qual é o nome desse bioma, velho? Caraca, é um bioma novo. Hã? Bem-vindo. Hã? Esse é o bioma de legumes. Meu Deus! Mano, eu acho que vai chover. Ah, tá. Pensei que não ia vir o zumbi. Mas o que que acontece? É o novo bioma de legumes. E o bioma de cerveja?